É assim, achei interessante reencontrar na introdução do seu livro, numa menção a Machado de Assis, que lhe foi passada por Roberto Schwartz, um eco do que André Rebouças disse a Joaquim Nabuco. A república foi proclamada contra o 13 de maio. No fundo, no fundo, a frase do André Rebouças é perfeita. Como a do Machado de Assis também é, que nós íamos trocar uma monarquia constitucional por uma oligarquia absoluta. De fato, o que aconteceu foi que o império entrega o aparato estatal para os fazendeiros como indenização pela abolição da escravidão. E o curioso dessa história é que essa passagem, esse rito de passagem, Recebeu as bençãos do exército, que governou o Brasil pelos primeiros quatro anos da República, e toda vez que esse pacto que eu chamo de patrimonial oligárquico entra em, é, em jogo, por pelas regras democráticas, essa oligarquia tende a considerar isso um ato expropriatório. Porque, como vão tirar de mim aquilo que me foi dado? Em indenização pelo fim do trabalho servil. Então, você pode pegar a história republicana, toda vez que o povo entra na equação, vem as oligarquias reclamar aquilo que ela pensa ser direito dela ao, ao aparato estatal. Então, o Estado não se republicaniza no Brasil.